televisão, 3 rounds de 2 minutos. Categoria até 100 quilos. A árbitro da inscrição do começo do combate será Mestre Alemãozinho. Senhoras e senhores, vamos com tudo. Mark Lennon versus o Wellington Berré. O Wellington aí está todo de vermelho, inclusive pertence também ao corner vermelho. Mark Lennon, o corner azul, camiseta preta. Boa movimentação dos dois atletas, categoria até 100 quilos. É o boxe de pesos pesados aqui no STR Fight. Senhoras e senhores, não pisquem. Olha lá, entrou a mão esquerda, entrou a mão direita. Faz uma boa movimentação ali, Mark Lennon. Bate e sai, gira bonito, se movimenta. O Wellington Berré vai marcando. Minha nossa, entrou com o jab de esquerda ali, filho. Que se ele continuar na movimentação ali, o Mark Lennon poderia pegar em cheio, inclusive. Estuda entre os dois atletas. Wellington Berré pertence à academia Mãos de Pedra, a especialidade é boxe. E ele tá lá, ó, com shorts de boxe, todo personalizado. Tenta entrar ali com a mão esquerda agora. O Mark Lennon acaba passando no vazio mais uma vez. Ele sorri pro Berré. O Berré morde o protetor bucal, aperta as luvas na mão, deixa ela mais justinha. Vem caminhando, tentou entrar com direto de direita. Os dois agora vão se estudando ali no centro do ringue. Minha nossa, agora começou a movimentação, começou a trocação entre os dois. O Alemãozinho entrou ali no meio. Alemãozinho, tu é corajoso, hein, Alemãozinho? Traê, fim de primeiro round. Uau, aguardem. Nesse round foi só movimentação. Nos próximos rounds, eles vão ter que soltar a mão. E é isso que a gente quer ver. Senhoras e senhores, segundo round entre Mark Lennon e o Wellington Berré. Os dois continuam ali no centro do ringue. Olha, entrou com um ótimo uppercut agora o Berré. Vem se estudando, entrou com direto, tenta reagir agora. Vem pro contragolpe agora o Mark Lennon. Conseguiu colocar o Berré nas costas, mas o Berré não fica ali não. O Berré já sai dando soco, porrada ali, sai dali das cordas. Já viu que ali ele não quer ficar, meu amigo. Ali é situação incômoda pra ele. Então ele vem tentando encurralar, vem tentando fechar aqui o Mark Lennon. Mark Lennon sai, movimenta, faz ali uma esquiva e sai da linha de ação, e sai do raio de ação ali do Berré. Os dois adversários agora no centro do ringue, se estudando. Essa é uma categoria complicada, né, pessoal? Porque entrou uma mão, dependendo de onde pega, meu amigo, acaba a luta na hora. Com umas passadas mais largas ali, o Mark Lennon tem que tomar cuidado quando chega próximo às cordas, para não acabar pisando fora do ringue. Por isso que é muito importante
os atletas estarem bem equipados, inclusive com sapatos apropriados, com tênis apropriados para a luta de boxe, como fazem os dois atletas nesse momento. Olha, minha nossa, Berré recuou para poder pegar embalo, meu amigo, soltou um diretaço, ficou na guarda ali do Mark Lennon. Mark Lennon vai movimentando, vem sempre caminhando para o seu lado esquerdo, fugindo ali da... Minha nossa, trocação franca entre os dois! É, fim de segundo round. Senhores, vamos aí para o terceiro e decisivo round. Luta entre Mark Lennon versus Wellington Berré. Vamos lá, Berré, tá na hora de soltar um Berré aí, hein? Agora eles tomam... Olha, foi só eu falar. Eu vou pedir mais um, hein? Eu vou pedir mais um desse jeito. Tenta marcar ali o seu adversário, Mark Lennon. Eles estão mais pertinhos, mais juntinhos. Muita atenção, porque nós estamos no terceiro e decisivo round. Tudo pode acontecer. Mark Lennon tentou agora um cruzadaço, um direto de direita. Ambos passaram no vazio. Olha lá. Tem uma hora que os dois lutadores partem para trocação franca, que eu só fico aqui aguardando alguém cair. Coisa que não aconteceu ainda, mas estamos na expectativa. Berré tenta aproximar, balança de um lado para o outro. Se aproxima, tenta tocar o seu adversário com um jab na região da linha de cintura. Mirou o rosto agora, Mark Lennon também só se movimenta de um lado para o outro. Agora entrou um cruzado do Mark Lennon. Ficou na guarda do Berré, mas ele soltou. Tá aí mais uma vez. Opa, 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 opa. Aqui tem que ficar todo mundo ligeiro, todo mundo esperto, porque são dois pesos pesados em cima do ringue. Para não ter problema nenhum, fica todo mundo aqui ao redor das cordas, para não termos nenhum problema. Minha nossa. O importante é que os dois estão se divertindo lá em cima. O Lennon agora abriu um sorriso pro Berré. Foi correspondido com o mesmo. Isso que fica, é bem legal. 10 segundos, senhores. Agora é o ódio. Nada de sorriso, vambora. Falta 5, 4, 3. Tá aí. Fim de round. Fim de luta. Parabéns para os dois atletas que se entregaram em cima do ringue do STR Fight.